Essa é a hora de mandar o sorteio. O sorteio do Charlin Franco, que dá o popote no balanço. Nossa, que desgraça, né? É que eu tinha que iniciar o vídeo de alguma forma e decidi iniciar assim. Não gostou? Ninguém ia fazer o quê, né? Também não, mas enfim, né? Enfim, né? Fala, legal, aqui é o Leléu. E vamos sim, conversinha mesmo. Vamos sortear logo essa merda aqui, ninguém. Agora, vou fazer aqui. Da última vez, eu fiz isso antes e não gravei. Então eu decidi gravar aqui pra ficar mais bonitinho, né? Pra dar aquela expectativa. Nossa, que será que ganhou, hein? Então, ninguém, eu vou dar um draw bagulho aqui, ó. Desse sorteio aqui, ó, tem 1.500 entradas, que era o sorteio do Charlin, do Charlin Vigilante, tá ligado, neguinho? Enfim, né, vamos dar um draw winner aqui, vamos em winners, e ó, draw winner, uma pessoa vai ganhar essa skin aí. Boa sorte a todos e vambora. Lembrando, eu não vou correr atrás de ninguém pra dar esses skins aí, não. Quem ganhar, meu, vai fazer aqui, vai vir aqui, vai procurar esse Facebook meu aqui, ó. Leléu Luciano, até na descrição desse vídeo aí, meu. Tem descrição de todos os vídeos, na real. Vai me adicionar, adiciona, meu. Fica destacando, vou mandar mensagenzinha privada que eu não vejo, meu. Se você mandar isso, solicitação de mensagem, eu não vou ver. Adiciona e manda mensagem, tá ligado? Fala assim, aí, qual é, meu irmão? Ganhei o bagulho aí, manda um negócio aí. Ou eu vou mandar pro teu e-mail aí, tá ligado? Enfim, tamo junto aí, rapaziada. E vamos ver quem ganhou nessa porra. Boa sorte a todos, todos. Ó, draw winner. Essa porra aí, vambora. Tem que dar... Isso aí, ui! Kaique Pessoa Oliveira, yeah. Parabéns, Kaiquezinho, ó, ele seguiu no Twitter aqui, viu, aumentou a chance dele ganhar essa merda. Enfim, Kaique, entra em contato comigo aí, se não entrar em uma semana, vou pegar essa skin e vou dar minha conta, meu irmão, na minha smurf. Enfim, tamo junto, rapaziada, parabéns aí, Kaique, quem conhece ele, ó, manda e-mail pra ele, manda um monte de mensagem aí, Kaique! Como xingando, ele é otário, roubou mesquinha, ó. 968, meu irmão, uma desgraça. Enfim, tamo junto, rapaziada. Valeu, um abraço, ó. Da turma, uhul.